Fala pessoal, tudo bom? Deixa eu vir aqui falar tudo sobre esse bonitinho aqui, ó. Desejo por baunilha da Eudora. Na verdade, não está mais entre nós de novo, né? Porque a Eudora, por ser edição limitada, apenas uma revista só e já saiu. Mas eu adquiri ele porque eu estava muito curioso. Na verdade, é por culpa da Erika de Souza. Beijo para você, Erika, de novo. Então, muito obrigado por apresentar ele, tá? Vou fazer a resenha aqui e já vai vender rapidinho ele, porque esse Born Express aqui é sensacional. É uma delícia ele. Bom, mas antes de falar sobre ele, vou pedir para você que não é inscrito no canal, se inscreva. Você que gosta da Eudora, gosta de saber das promoções, dos lançamentos e das novidades tudo antecipadamente, se inscreva no canal, deixe aquele like para ajudar e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, beleza? Então, obsessão por baunilha, né? Eu falei desejo, é obsessão por baunilha na verdade. E aqui fala assim, ó. Traz uma fragrância quente e envolvente que traduz a mais pura baunilha. É, com notas de orquídea, uma identidade única, ultra cremosa e hipnotizante. O spray desodorante corporal perfumado Obsessão por Baunilha combinou as flores de peônia e orquídea, de chocolate com baunilha e o exclusivo segredo de Eudora, uma composição envolvente, a mais autêntica Obsessão por Baunilha. Caminho olfativo então é um oriental gourmand envolvente e fragrância moderada, que na verdade de moderado eu não achei nada, não. Ela é bem explosiva, isso sim. Bom, o que eu falar dela então? Essa fragrância aqui, ela tem uma saída já super explosiva. É uma saída assim que já joga baunilha na sua cara direto e é muito, mas muito gostosa essa baunilha. É muito doce, na verdade. Se você não gosta de perfume doce, nem tente experimentar isso aqui porque você não vai gostar. Isso aqui é para formiguinha de carteirinha, vamos dizer assim. É bem doce mesmo, é aquela pura baunilha mesmo, muito gostosa, bem forte, bem suculenta mesmo, bem cremosa na verdade. E é essa saída explosiva então. Depois dessa saída, ela fica mais floral, eu achei. Eu acho que as notas de flores que tem aqui, orquídea e peônia, sobressaem um pouquinho mais do que a baunilha aqui. E dá para você sentir um leve adocicado do chocolate também. Então, ele fica um floral adocicado, gourmand, vamos dizer assim. É um doce bem de vontade de comer mesmo. Porque essa baunilha aqui parece que é aquele cheiro de quando está fazendo um sorvete de baunilha, um bolo, alguma coisa de baunilha. É extremamente gostosa para quem gosta. Ela é forte, é envolvente, é quente. É aquela fragrância que vai dizer cheguei mesmo e vai ficar com você o tempo todo. Ouvi falar que aqueles Bon Spray da O Boticário, né, da linha Nativa Spa, que tem as colônias também, que é o Royal, não sei o que lá, o Vanilla, não sei o que lá também, aqueles perfumes que é o Boticário está fazendo liquidação porque não vende, porque na verdade não fixam nada, certo? Ouvi dizer que os Bon Spray eles fixam muito mais do que as colônias e na verdade eu achei que esse Bon Spray que está igualzinho aquele, viu? A projeção desse daqui, ó. É, para vocês terem uma ideia, uma hora e meia depois eu consegui sentir esse bonitinho aqui projetando bem ainda. Tipo aquele cheiro de baunilha bem forte ainda, projetando muito legal ainda. Ou seja, uma projeção muito melhor do que muitas colônias na verdade, certo? Então, a projeção dele está muito, muito boa mesmo. Quanto à fixação, depois que eu parei de sentir, exalando, né? Aí eu consegui sentir bem na pele mesmo, bem forte mesmo. Umas 4 horas, daí depois ele fica mais rente à pele. Só que esse perfuminho aqui grudou na pele, sem mentira. Se eu não me engano, eu passei 3 horas da manhã e agora praticamente é 2 horas da tarde, eu ainda consigo sentir ele bem rente à pele. Ou seja, ele dura muito, gruda na pele. Então, se você não gosta de doce, não passe ele porque você vai se sentir incomodada, tá? Outra coisa, eu acho que ele sufoca em dias quentes, então tem que maneirar, tem que usar em dias mais frescos, eu acho. Então é aquilo, é um perfume potente, muito agradável, muito gostoso para quem gosta de perfumes doces. Se você não gosta, não tente de jeito nenhum, de verdade, certo? Bom, a vantagem dele é que ele era bem baratinho, se não me engano, eu paguei R$ 17 só nesse aqui. E a desvantagem é que a Eudora já tirou ele do catálogo, certo? Então, se você não comprou lá no catálogo, você não vai comprar mais, a não ser pelo Mercado Livre, eu acho, certo? Então, é isso. Esse é o desejo por obsessão por baunilha, na verdade. Eu não sei porque eu estou falando desejo, obsessão por baunilha. Espero que vocês gostem aí. Deixa o like no vídeo se gostar. E se já conhece esse aqui, ó, comente aí que eu quero saber, tá? Saber tudo o que vocês acham dele. Quem é formiguinha, é sensacional ele.
vale muito a pena conhecer mesmo, certo? Eu acho que nunca vi uma fragrância tão intensa, tão doce, tão gostosa assim, como essa daqui. Então, essa aqui é sensacional mesmo, certo? Então é isso. Se ainda não me segue no Instagram, vou deixar aqui no box de informação também, @eiko, me segue lá. Deixa o like no vídeo aí. E até a próxima então.